troca lá com o árbitro. Estamos atualizando aí a classificação. O Caju vai levantar, levantou, toque! Gol! Caju levantou e o toque de cabeça no contrapé do goleiro. Jean Mota, Yuri, funcionou o passe, Caju, boa bola por dentro, Vitor Bueno! Esse é o Caju amigo, hein? Que bola dele, perfeita para Vitor Bueno! 1-0 Santa Cruz Figueirense, 3-1 Botafogo e América Mineiro. Vem o Caju, faz bom passe na frente, Lucas Lima, recebeu dentro da área, Lucas Lima, cruzamento, Gabriel! Tenta arrancada, bota na frente, tabela direita com o Cabanas, linda jogada, Careca invadiu a grande, para salvar o peixe. Bola para o Santos. O Santos nesse momento garante a permanência do Palmeiras na primeira divisão. Quase 49, Thiago Ribeiro. Lá vem Santos, boa bola para Damião, daí para o Caju. Dominou, condição legal, Caju para o Thiago. Gol! Thiago Maia com o Caju. Se livra bem ali o lateral do Santos e mete um bolão na esquerda para o Léo Cittadini. A recuperação ali do Pedrão. No próximo domingo tem um jogo do Santos contra o Cruzeiro, exclusivo do Premier. Tentativa do Ítalo em cima dele, Caju. Xavier passou, pediu, recebeu Everton Felipe. Ele contra o Caju. Melhor pro Caju. Também o Alan Patrick lá na esquerda. O Chiquinho vem cruzamento na direita. Era pro Guerreiro, tira o Caju. Mas o passe no meio para Guerreiro. Everton se mandou. Ele tentou jogar no Fernandinho, tirou de lá o Caju.